Peraí, eu já volto, hein? Enquanto ele tá convidando ele. Ah, vai tomar no seu. Nossa, morreu. O Oliveira me chamou pro parkour, véi. Sério? Meu Deus. Demais. Sério, velho. Beleza. Eu achei que eu nunca ia entrar nesse parkour, entendeu? Eu tô me sentindo uma pessoa assim, honrada, entendeu? Porque é uma pessoa, entendeu? Entendeu? É, eu tô me sentindo uma pessoa nova, um ser humano novo, entendeu? Porque isso é uma história de separação, entendeu? Porque quando você acha que você não vai... Quando você acha que você é um bosta,